casa. Deu açafrão à mãe. E os dois acabaram de fazer o almoço. Correu tudo bem. Ainda bem, filho. O almoço já está pronto. Pode levar ao pai? Não sei, não me lembro. Vai lá. Vá, pode ser. Mas mais uma vez vai com cuidado. Sim, eu vou acampar. Como o cesto era demasiado pesado, a mãe tinha receio de o deixar ir, mas acabou por ceder. Será que não encontraram?
Ai, que giro!